Ó, tá saindo barulho agora. Agora tá saindo barulho. Tá, todo mundo tá ouvindo aí? Acreditamos que Olá, sim. Que tal? Estamos ao vivo! É isso, Estamos ao vivo isso aí, senhor Fábio. É Júlio. Isso aí. Estamos ao vivo para conferir o lançamento exclusivaço do Galaxy S9. E do S9 Plus? E do S9 Plus. Que, na verdade, eu nem sei se é celular ou se é câmera. Que eles falaram câmera reimaginada. Eles estão falando da câmera reimaginada. Naquele vídeo que vazou ontem, eles estavam falando do celular reimaginado também. Então, né, vamos esperar. Já pensou se vem uma câmera aí, vocês vão concorrer com a Nikon, com a Canon? Não sei, vai. Deus livre. Você vai dar um fervo, rapaz. A câmera vai ser um grande ponto de venda desse novo aparelho deles aí. Exatamente. Então, vamos esperar aí. O que, que eles vão mostrar. Tá, de que fato. Tá. É que o que aconteceu? iPhone X e iPhone 8 chegou com umas câmeras novas, né? Chegou com umas câmeras novas lá, um esquema novo de câmeras. Umas câmeras novas, né? Duas. É, duas câmeras, né? Exatamente. Então é o seguinte, meu povo que está sintonizando no YouTube e no Facebook. Eu sou o Fábio Jordan, estou aqui ao lado do queridíssimo Léo Miller. E nós vamos fazer essa cobertura para vocês do evento do Galaxy S9, o anúncio que está rolando lá na MWC, em Barcelona, na Espanha. Espanha, exatamente. Onde os nossos correspondentes, Newton e Léo Rocha, estão lá também para verificar, conferir ao vivo essa crocância da Samsung e depois eles vão fazer os hands-ons para a gente. Exatamente, eles vão trazer tudo as novidades que a gente vai ver agora no evento, vão mostrar alguns detalhes. O design do aparelho a gente já provavelmente conhece o que vai ser, né? Porque já vazou tanto. Essa semana mesmo, a gente já estava vendo antes dessa semana, ontem já veio coisas novas sobre o aparelho. Então, ele não vai ser muito diferente do Galaxy S8, mas ele vai ter sim algumas diferenças reconhecíveis. O sensor de digitais, por exemplo, vai ser alinhado com a câmera na vertical, não na horizontal, como era o S8 antigo, né? E a tela parece que vai ser um pouquinho maior em relação à proporção do corpo do aparelho, mas a gente não tem confirmação certa disso ainda. Mas, no geral, o design vai ser bem parecido. Detalhes a conferir muito em breve. E provavelmente a gente pode ter alguma coisa nova aí na parte de hardware do produto, né? Sim. Sempre a Samsung, ela tem o próprio processador, que é o Exynos. É, e também, às vezes, tem variantes com o Snapdragon, né? Snapdragon, eles lançam o Snapdragon nos Estados Unidos por causa da rede CDMA que eles ainda usam lá, né? E talvez na China isso vai aparecer lá também, mas no geral é Exynos para o mundo e Snapdragon para os Estados Unidos. Exatamente. E fora isso, também podemos esperar aí o quê? Novidades da Bixby. Novidades da Bixby. Que eles apresentaram ano passado e apostaram forte na CES. Sim, eles fizeram bastante... Enfim... Bastante barulho, né? Bastante barulho quanto a Bixby. Mas, no final das contas, ela não foi... Não chegou a ser tanto quanto eles falaram que seria, né? Eles fizeram... Mas é a primeira versão, né? É a primeira versão. Agora, é possível que agora eles cumpram todas aquelas promessas com bastante... Enfim... Seja tudo que eles falaram da primeira vez. Esse é o famoso agora vai. Agora vai. Esse ano vai. Eu não sei se tem o botão Bixby dessa vez no telefone. Eu não cheguei a ver no design do aparelho se tinha aquele terceiro quarto botão lá pra ativar assistente direto. Porque no primeiro, no S8, tem um botãozinho específico, né? Nesse novo agora, não tenho certeza se tem ou não. Então, tem isso. E eu acho que ainda pode ter o quê? Novidades na interface da Samsung. Sim, que é sempre criticada. Todo ano eles fazem algum ajuste para tentar ajuste. Melhorou muito a comparação que era o quê? Uns 4 anos atrás. Era praticamente... praticamente inutilizável. E hoje em dia tá bem melhor. Ainda não tá ideal ainda quanto as pessoas gostariam de que ficasse mais próximo do Android puro, né? Sim. Mas já melhorou bastante. Não é mais tão... Mas é legal também, né? É legal que é uma empresa que tá tentando fazer a sua interface fugindo um pouco do óbvio. Eles não querem ficar tão próximos do que é o que a Google oferece, né? Eles querem se diferenciar. Boa. Ó. O pessoal lá em Barcelona tá avisando que a música aumentou lá em Barcelona e daqui a pouco provavelmente já vai começar a conferência. O nosso live streaming aqui no Brasil ainda tá na mesma, a musiquinha normal. E aí? Bom, e aí pessoal, se vocês tiverem alguma dúvida ou alguma expectativa específica sobre os Galaxy S9 e S9 Plus, comentem no YouTube, porque a gente está lendo os comentários do YouTube apenas no momento, né, Fábio? Exatamente. A gente vai acompanhar pelo YouTube até pelo volume de comentários que está tendo. Exatamente. É inviável conseguir acompanhar as duas redes aí. É, no Facebook, então, a gente vai fazer a transmissão normal, mas os comentários a gente vai continuar lendo os do YouTube, que é um pouco mais prático para a gente aqui. E você que não está podendo acompanhar por vídeo, de repente chegou e fala, não quero acompanhar, minha internet está ruim... Você pode também sintonizar lá no Tecmundo, que a gente vai ter a cobertura em texto e com imagens. Isso aí, nosso querido Renan Raman tá lá. Exatamente. Escrevendo para vocês verem, se for mais conveniente, se vocês não puderem ver vídeo no momento, vocês podem acompanhar o live blogging dele. Exatamente. E vocês que estão aí sintonizando, mandem comentários o que vocês acham que a Samsung vai mostrar, mandem dúvidas,
que tudo a gente vai respondendo aos poucos, tá? A gente vai fazendo aqui um pouco da tradução simultânea do que eles estiverem falando ali e também vamos fazer comentários já durante a transmissão do que a Samsung está trazendo por aí. Depois da transmissão, a gente também vai fazer alguns comentários à parte e também fazer um link ao vivo com nossos camaradas lá da Espanha, é isso? Isso aí, um link ao vivo com o nosso pessoal aí na Espanha. E se vocês tiverem qualquer palpite de preço, é sempre interessante a gente ver o preço que vai ser o top de linha da Samsung no Brasil, né? Porque começa alto e vai baixando com o tempo. E a gente já teve um vazamento na Europa, mas preço em dólar ou em real a gente não tem a menor ideia ainda, só em euros. Ó, o pessoal já tá mandando ali, ó, perguntando se vai ter rádio. Rádio é improvável. Improvável, né? Não é muito uma característica de top de linha, né? Não tem mais isso. Olha aí, ó, já tá passando imagenzinha lá no telão. Isso aí. O povo todo reunido, tem bastante gente, hein? No vídeo que vazou ontem da Samsung, eles estão usando essa imagenzinha que estava aparecendo no telão ali deles, agora como plano de fundo. Parece que conforme você gira o aparelho, ele meio que vai dando uma profundidade ou um efeito 3D pro bagulhinho redondo. Eu não sei como que é o nome daquela plantinha lá que você assopra e vai embora, né? Ah, acho que é tipo o dente de leão. É, eu acho que é isso aí mesmo, dente assim, de leão. É. Vai ver o papel de parede, o descanso de tela padrão do novo celular. Ah, pode ser. Sim. Se já estão dando teaser, é isso. Olha lá, ó. E tem Wi-Fi lá, hein? Isso, pessoal, eles estão instruindo o pessoal a fazer a... Conectar no Wi-Fi lá. Conectar o Wi-Fi e usar o... Nossa, tá muito rápido. Tá muito rápido. Note 9. João Pedro perguntou, o processador vai ser o Snapdragon 845? Sim, aparentemente sim. Os vazamentos todos indicam que é o Snapdragon 845 e um equivalente que vai ter exatamente o mesmo desempenho, só que da Samsung, daí esse é o que vem pro Brasil. Então, a versão Snapdragon é para os Estados Unidos. Aí, tá começando alguma coisa ali, pessoal. Tá entrando a banda ao vivo agora, diretamente do Rock in Rio para vocês. Ali, a gente tem um videozinho da Samsung lá em Barcelona. Era para ter alguma coisa em realidade aumentada ou em VR lá, né, na apresentação. Não tem. Talvez não seja nesse momento. Faça o que você não possa. Tudo que você não pode. Não é apenas um slogan. Não é só slogan, isso aí. É o que nós fazemos. Vamos ver. Somos engenheiros, investidores e resolvedor de problemas. Isso. Vamos ver. Ó, já tá aparecendo uns desenhozinhos ali de smartphone, mas nada que indique o S9. É, olha, eles estão mostrando o mundo conectado ali, né? Mostrou outros eletrodomésticos, relógio. Aí, vamos ver. Vídeo ainda. Estão mostrando todo tipo de produto que eles vendem, basicamente, né? Samsung Electronics. Galáxia, é a nova linha de produtos de deles. Incrível, hein, pessoal? Quem diria? Quem diria? Agora vai? Olha, videozinho. Chegou um bebê, ou seja, Galaxy aí para os bebês também. Olha aí. Ainda é o S8 na mão do cara. Né? Você consegue, menino. Você pode ser qualquer coisa que você queira ser. Ih, caiu, olha lá, hein? Samsung tem sempre esses videozinhos institucionais dos aparelhos da própria Samsung que mostra essa coisa de família bastante, né? Então, agora esportes. Aqui é a proposta de mostrar a utilização no dia a dia, né? No dia a dia, eles querem dizer pra que serve. Aí. É, eles estão focando bastante no verbo não poder. Não poder, não consegue. Não consegue, pode, né, Moisés? Esse é o não consegue. Vamos ver. E agora é o que você vai poder fazer, vamos ver. Aí, ó, olha a superação. Criancinha caminhando, a pessoa ali aprendeu a andar com a prótese. Criancinha criou coragem e se jogou na piscina, e os carinhas estão lá. Só aí, no snowboard. Snowboard na... Aí. Snowboard na areia. Sandboard. Isso aí. Nós nascemos pra fazer o que não pode ser feito. Isso aí. Faça o que você não possa. Consegue. Samsung. Mesmo sem saber que era possível, foi lá e fez. Foi lá e fez. Não sabendo que era impossível. Eita, olha aí. Head of IT Mobile Communication Division,
DJ Khaled. Olha aí, é um DJ, cara. Isso aí, é o cara que sempre aparece. Presidente. Na divisão de comunicações mobile, é. Ele é o grande cara da Samsung na divisão mobile. Tá chegando com suas picapes, o DJ. Vai mandar ver no som da galáxia. Manda bala, DJ. Welcome everyone. And thank you. E tá agradecendo todo mundo. It's an exciting time. Esse é um tempo muito animado na MWC 2018. Avanços incríveis na tecnologia estão aqui. Inovação e mudança. É inteligência artificial, tô falando. O que ele falou agora? Aprendizado. Realidade aumentada e virtual. Redes rápidas. Procedores rápidos, tudo. Internet das coisas, agora. E agora, com aparelhos conectados em todo lugar, funcionando com a inteligência artificial. A inteligência das coisas, vamos ver. Provavelmente ele vai trazer outras coisas antes outras dessa 8, coisas, antes é. Dessa 9, então. Companies from across our industry have come toda a nossa indústria. Como que nossas coisas vão mudar o mundo. Mas eu tenho uma visão diferente. Eu acredito que nós overestimamos, que nós superestimamos a nossa... Não é a nossa tecnologia de... Que não, são te, não são empresas de tecnologia que mudam o mundo. Mas são as pessoas. Uhum. Nós podemos entregar novas capacidades e novas funcionalidades, mas é só quando a tecnologia está na mão das pessoas que a mágica de verdade acontece. Que as vidas são transformadas. Exatamente. É você que são os criadores de verdade e inovadores. Vocês são aqueles que enxergam novas possibilidades e abrem o mundo para novos, para o universo de novas experiências. Muito bonito, hein? Super, bem escrito. O telefone mobile começou com uma ideia simples. Um aparelho para fazer chamadas telefônicas em qualquer lugar. Um pontinho só. Mas quando a gente viu o que ele podia fazer, a gente não, vocês, o que mais era possível? Se eu posso fazer uma chamada, por que eu não posso mandar um e-mail? Por que eu não consigo escutar música? Por que eu não posso tirar fotos e ver vídeos? A Samsung... Na Samsung, a gente está inspirado pelas ferramentas que vocês pedem. Nós somos uma empresa de pesquisadores, inovadores, designers e engenheiros que tem um comprometimento profundo em escutar o que os consumidores têm para nos desafiar e pedir para a gente trabalhar mais forte, mais intensamente. E levar as funcionalidades para o amanhã, basicamente. É por isso que a gente constrói o primeiro telefone mobile com um MP3 player. E o primeiro telefone com uma câmera integrada. Eles foram a primeira empresa a fazer telefone com MP3 e com câmera. E eles criaram o Phablet também, que no caso é a linha Note e o Display Infinito, né? Que eles falam do S8, que veio então com aquele formato. Agora a gente está ainda mais animado com o que é possível. Agora ele falou... Transformar o que não pode em o que pode. Nossa paixão de transformar as comunicações e mudar as nossas vidas. Exatamente. Como a gente vive. Para todo o progresso que a gente conseguiu, ainda há muito trabalho para ser feito. A tecnologia ainda é muito complicada. Ainda tem muitos passos, muitas funções que a gente não se acostuma.
Para chegar a superar esse desenvolvimento, esse desafio, a gente está comprometido com a inovação para fazer todo tipo de smart device, né, aparelhos que funcionarem da mesma forma. Então, complexidade vai se tornar uma coisa do passado, diz ele ali. Hoje, a gente está lançando um novo celular Galaxy, com um novo software e serviços, para lidar com qualquer tipo de tarefa da sua vida conectada. Ele está falando que a Bixby aprende a partir de você, né, sendo as suas ações, e ela faz as coisas para você. Agora o smartphone tem esse Smart Things App, que é para unificar as Smart Things, as coisas inteligentes que a pessoa, as coisas inteligentes que as pessoas têm na casa, só que da Samsung, obviamente. Então ele vai poder compartilhar vídeos da televisão, na geladeira, na TV. E esse aparelho tem o Samsung Health também, que é aquele app que gerencia todo tipo de atividade física que você faz, né? Com aquelas Smart Bands e com o próprio telefone também, todo tipo de sensor. Por muitos anos, nós fomos uma das poucas companhias a oferecer um monitor de batimentos cardíacos incluído nos aparelhos. Agora a gente está levando aparelhos de monitoramento cardíaco para universidades. E estão trabalhando com a Universidade de São Francisco. O primeiro programa de pesquisa para usar esse sensor da Samsung para fazer pesquisa científica de fato, né? Não é simplesmente um produto para o consumidor que não é preciso o suficiente. Então, eles estão se gabando ali um pouco do sensor deles. Rastrear a saúde é só uma coisa das coisas que os aparelhos da Samsung podem fazer. Mas imagine que o smartphone da Samsung pode fazer daqui para frente. Mas por todas as mudanças que a gente viu, nada é mais importante de como as imagens estão substituindo as palavras e como vídeos se transformaram a nova linguagem para expressão pessoal. Não é o texto ou os updates que a gente posta que explicam como que a gente são, como que a gente é. As funções mais importantes não são mais fazer chamadas, mas sim para capturar o momento que expressa o que você quer dizer em um instante. Para tirar fotos e selfies, mandar imagens, compartilhar vídeos, isso aí. No ano passado, as pessoas tiraram 1,3 trilhão de fotos em smartphones, desde só o dado. Todo dia, 10 bilhões de vídeos. E 5 bilhões de emojis. Caralho, o povo tá animado. Claramente, a geração da social media, redes sociais, revolucionará a forma como a gente se comunica. E transformaram a forma como que a gente, todos nós usamos nossos smartphones. Mas se a forma como você usa o celular muda, a forma como a gente constrói ele não mudou. A gente continua construindo coisas pequenas para você conseguir falar. E como que as câmeras melhoraram? Elas não tiram fotos boas com pouca luz. Exato. Na Samsung, a gente acredita que é a hora de um novo tipo de telefone. Não só um smartphone ótimo que tira boas fotos. Um tijolo que tem uma câmera que vê o mundo de forma clara em qualquer tipo de luz. Esse telefone foi inspirado pela habilidade de levar a gente para qualquer lugar que a gente não imaginava que poderia ir. Estou animado para liberar o primeiro smartphone criado para a forma como você usa seu celular hoje. O único smartphone que tem o poder de ajudar você a reimaginar a forma como você experimenta o World
Word. Experimenta o mundo amanhã. Word. Ladies and gentlemen. Senhoras e senhores. I give you. Eu lhes apresento o Galaxy S9 e o S9 Plus. Cadê? Mostra. Palmas que ele merece. Palmas. Ele apresentou o celular, mas agora... Pessoal, já tá chutando os preços ali, ó. R$5.500, R$7.000. Tá chegando o bicho. Tá chegando o monstro. Aí tá chegando. Silhueta só por enquanto. Ali, ó, as curvinhas da tela. Parte do fundo. Olha, agora a gente já consegue ver um pouquinho do design. Isso. Esse que é mais ou menos o que já tinha aparecido realmente, isso, né? Pelas duas câmeras, a gente imagina que é o S8 Plus, né? Esse aí que tá mostrando no momento. Uhum. Vamos ver. Novamente, o dente de leão lá, segundo o Fábio, né? Olha ali, isso aí é aquela questão da câmera com duas aberturas, né? Que vai ser o 2.4 e 1.5, f2.4 e f2.5, provavelmente. Eles mudaram um pouquinho o vídeo desse ano, que não é mais aquele telefone se desmontando e abrindo e fechando. Agora eles estão fazendo. Agora tá viajando por dentro do telefone, né? Tá viajando por dentro do telefone. Evoluiu? Agora é aquela questão do som. Será que vai ter esse acabamento roxo aí? Eu acho que sim. Olha que bonito, hein? Ali o cinza, o azul. O azul, roxinho. Roxinho, parece um rosa também. Eu gostei do azul ali, cara. Do azul e do cinza. O preto é meio básico. Não tá rolando, não. Quanto mistério, hein? Ó. Ó. Será que o pessoal tá usando o VR? Saiu as coisas, ó. Saiu tudo os bodegas. Uau! Olha a galáxia, invadiu o pau. Galáxia de dente de leão. É, o pessoal tá com alguma coisa na cara ali. Ah, pode ser pra poder ver esse universo, né? Sim, pergunta pra nossa galera em Barcelona ver se eles estão fazendo acidente. Se eles tiverem com isso na cara, eles não vão responder. Não vão responder, não vão nem ver. Ou... Depois a gente pergunta, eles viram, né? Sim. Finalmente, Galaxy S9 e S9 Plus apresentados. Isso aí, agora o DJ Cool traz ali os dois telefones na mão. Esse é o S9, é o Galaxy S9 e o S9 Plus. Muito bom. Muito bonito. Pessoalzinho aí tirando as fotos e ele posando. Ok, obrigado. Thank you very much. Obrigado, muito obrigado. E agora ele vai dar o palco para alguém. Agora alguém vai comentar sobre os recursos. É o vice-presidente de marketing de produto, Justin Dennison. O cara já entra com a música. Super. Esse cara tá sempre nos eventos da Samsung também de mobile, né? Well, hello everyone. Olá a todos. Estou muito animado em estar aqui e para falar do Galaxy S9. Nós que somos donos de smartphones sabemos por experiência que a forma como a gente usa smartphones está mudando. Originalmente nossos smartphones foram originados para... Agora está repetindo o que o outro falou, né? Repetindo o que o cara falou. Foi originalmente criado para fazer chamadas. A gente não usa mais tanto para usar chamadas. A gente usa ele assim. Na palma da mão. Mostrando na nossa cara. Mandar emoji, fotos, chat com vídeo. Quando a gente vê alguma coisa... Escrevemos sobre algo engraçado, capturamos. A gente captura ele, a gente fotografa. Tudo isso a gente faz no nosso smartphone. É o aparelho mais pessoal na nossa vida. Como nos expressamos, né? A gente usa ele para se expressar, para compartilhar coisas que amamos. Isso aí, estamos comprometidos. Telefones que refletem a forma como você vive hoje. Isso são esses. Eles estão falando agora do display infinito que permite você ver mais e fazer mais. Hoje a gente está apresentando esse comprometimento, mostrando um telefone que permite interagir, mostrar, capturar e se expressar da forma como nunca foi possível antes. Galaxy S9. Introduzindo o Galaxy S9. Sim. E aí o S9 aparece ali, ó, na tela de volta.
Quando a gente apresentou o Infinity Display pela primeira vez, a maioria das pessoas nunca tinham visto nada parecido. Era um design incrível que oferecia mais tela e menos em menos. Vocês nunca tinham visto nada parecido. Isso, e esse display foi refinado, na segunda vez. Você quase não consegue dizer onde que a tela termina e a borda começa. Não tem notch, não tem aquele entalhe, né? No topo ele está zoando o iPhone X, uhum, no momento, fazendo uma piadinha. A gente também refez a traseira do celular. Agora vejam o leitor de digitais. É uma das formas mais populares de desbloquear o telefone. Por isso que a gente não se livrou dele, mas uma piadinha com a Apple lá e o iPhone X. A gente escutou o retorno de vocês, né, o feedback de vocês, e a gente reorganizou ele ali embaixo da câmera para ficar mais fácil de alcançar, finalmente, né, porque o S8 era bem... Mesmo o telefone pequeno era difícil de pôr o dedo lá no ladinho da câmera. A gente acredita que dá mais escolha para vocês, para mais conveniência. E ele tem agora o Intelligent Scan, que é um scanner inteligente. Ele combina o scanner de íris e o reconhecimento facial para desbloquear o seu... É o Face ID da Samsung, só que com reconhecimento de íris, né? É. Tem mais função exatamente. Do que o iPhone X, tem mais função. É, supostamente, tecnicamente falando. Então, ele vem em quatro cores. Midnight Black, que é o preto, o Titanium Gray, e esse coral azul, coral. Único. E o novo, que agora é a primeira vez que eles estão fazendo um telefone roxo, de verdade. Que substituiu o Orchid Grey, será? Ou ele falou Orchid Grey antes? Isso, agora a gente vai ter uma chance de ver quão bonito ele aparece na sua mão. Vamos usar uma mágica. Estejam prontos. Mágica da realidade aumentada. Como vai ficar bem de pertinho nas suas mãos. Eu ask you to take off your unpack badges and hold them in front of you. Ele está pedindo para a audiência pegar o crachá e ficar com ele na frente. Com ele na frente, assim, do rosto. Agora pega o telefone deles. Isso. Tem um aplicativo. Um aplicativo chamado Unpack. O pessoal está com o celular lá da Samsung, o crachá. Agora, para vocês escanearem o celular ali, tá mostrando o que eles estão fazendo. Olha só. Ele pega o crachá no celular com a realidade aumentada. Aparece como no lugar do crachá. Uau. Olha esse processamento em tempo real. Massa, tempo real mesmo. O cara mexe a mão ali e já tá... Né? Incrível. E o fato da luz ali tem pouca luz, ali no telefone tá mostrando bastante. Mostrando bem claro. Uhum. Agora você pode virar o crachá e olhar a parte de trás do celular. Na hora. Olô, aí sim. Isso era a demonstração da realidade aumentada que eu estava mostrando. Uhum. Dá para mudar as cores. A cor ali. Isso aí vazou, né, também durante a última semana, o que ia acontecer, mas não explicaram exatamente como que ia funcionar. Esse roxo tá incrível, hein? Isso, olha. The gorgeous Galaxy S9 with a sleek, refined Infinity display. Tá falando que o S9 é muito bonito e tem uma tela sem interrupções, então ele está novamente falando que a tela não tem aqueles entalhes, não tem nada de... Exato, não tem botões ali perto. Não tem botões aí atrapalhando e é algo, eles ocuparam o máximo de espaço possível na frente. Ficamos felizes que vocês puderam experimentar ele pertinho. Agora eu vou pedir para vocês guardarem os Galaxy. O próximo que vem agora é... So there you have it, folks. Your first personal sneak preview of the Galaxy S9. Tá dizendo que isso foi o primeiro preview, né? Primeira prévia aí do que prévia. É o Galaxy S9. So from front to back and outside in, this device is designed for the visual. Pela frente, por trás, por dentro. Esse telefone foi desenvolvido para a geração que está conectada na rede social. Exato. It also extends to one of the most fundamental tools in our lives. Ele se estende para uma das nossas ferramentas mais fundamentais da nossa vida, que está falando que é a câmera agora. Completely reimagine the camera. A gente completamente reimaginou a câmera e construímos um telefone muito interessante em volta da câmera.
para comunicação e para expressão própria. From the outset, we challenged ourselves with a different set of questions. E agora a gente se desafiou com uma um conjunto de perguntas diferentes. What if it could radically slow down time? Se pudéssemos diminuir o tempo. Into self-expression. And what if it could literally translate the world around you? E se ele pudesse literalmente traduzir o mundo ao redor. And to help us do that, please help me welcome your favorite demo enthusiast and ele vai trazer Mr. John Wong. John Wong, que é o cara que vai demonstrar boa parte dessas coisas que ele acabou de apresentar aí, né? Jonathan Wong, diretor de produto e marketing de produto também mesmo. Thanks, Justin. Wow. How's it going, Barcelona? E aí, Barcelona? How is it going? Supermano, né? Barcelona e o mundo inteiro que tá vendo, né? Temos agora aí quase 13 mil pessoas assistindo com a gente. 13 mil pessoas. Muito obrigado a vocês que estão sintonizando. Já vão deixando like e compartilhando com a galera. Sim. E vão comentando aí que logo, logo a gente vai dar uma lida no que vocês estão falando. Exatamente. Tá falando... A maioria das câmeras de smartphone simplesmente não funcionam depois que o sol se põe. A Samsung sempre esteve comprometido em ser ter a melhor tecnologia de câmera. Nesse ano a gente está se comprometendo com isso, com a melhor câmera já feita num telefone. A gente reimaginou o que é possível para ajudar você a tirar fotos brilhantes em qualquer momento do dia. Hein? Vamos ver. We turn into an incredibly powerful image capturing tool. A gente pegou uma ferramenta de... Ah, eles se inspiraram no se olho inspiraram humano. O olho naturalmente se adapta aos tipos de luz que tem durante o dia. Isso. Quando está mais claro, a íris se contrai. E quando está mais escuro, ela se expande. Isso impede que a gente fique cego pela luz ou cego pela falta de luz também, né? Qualquer momento do dia. Till now. E era isso que acontecia com as câmeras até agora. Mas agora mudou. Mas a câmera da S9 tem duas aberturas. Se adapta como olho humano. Exatamente. Para se adaptar como olho humano. Viu? Quando está claro, a câmera automaticamente reduz a abertura menor. Quando fica escuro, a câmera troca para a abertura maior. Ele é 1.5, ele tá falando. É a maior abertura já incluída em um smartphone. É o que a gente esperava, né, dos usuários. F de 1.5 até F 2.4. O V30, o GV30 tem 1.6. 1.6. These are industry-leading hardware to reimagine the camera down to its foundation. A gente reimaginou a câmera a partir do início dela. A gente trouxe essa mesma experiência para o sensor de imagem. Com o S9, a gente tem um chip de memória RAM dentro da câmera. Pra câmera. Que ele é super rápido e é dual pixel também para fazer foco e enfim. Pode processar 4 vezes mais imagens do que antes. Reduzindo ruídos. Melhorando a qualidade das imagens. Com as duas aberturas. Esse sensor consegue tirar fotos incríveis. Tanto quando é super muito brilhoso, muito brilhoso super dark, ou quando está super escuro. Now, your eyes probably just took a few moments to adjust in the os seus olhos provavelmente pegaram demoraram alguns segundos para se adaptar. Com o celular da Samsung S9 vai ser instantâneo para essa adaptação. Então essa mudança de abertura vai ser automática, né? Não sei se o usuário vai conseguir aparentemente é automático, mas talvez tenha algum modo manual, né? Talvez tenha um modo manual para isso. Olha, alguém já tirou ali uma foto e está demonstrando. Ó, no modo totalmente escuro. Quando a gente decidiu a reimaginar a câmera, a gente focou nas experiências que os usuários mais amam. Slow-mo. E todo mundo ama a slow motion. Câmera lenta. Everything look totally epic. Isso faz tudo parecer muito épico, né? Você não precisa estar filmando um once in a lifetime event. Esse slow motion não é uma coisa para você usar lá de vez em quando, é uma coisa para você usar a qualquer momento, para deixar qualquer momento épico. Você tá levando o slow motion para um novo nível, né, com o S9. Processador de alta velocidade, lembra dele? Da imagem. Nossa, processador e a memória. Ele consegue vai melhorar muito.
You can record videos com um slow motion, você consegue gravar 960 frames por segundo. É incrível mesmo, né? Para um telefone isso aí. Nossa, absurdo. Eu acho que a Sony tem algum telefone que chega próximo disso ou exatamente igual a isso. Masterpiece. Uau. Vamos ver. Want to see what this looks like in action? Quer ver como que isso funciona? A gente trouxe... Ah, eles vão levar os youtubers lá, os slow-mo guys, pra... Os caras especialistas aí que trabalham com GoPro e tudo. Eles usam aqueles... Fazem muito vídeo no YouTube lá, tem um canal slow-mo guys, que eles colocam vídeos, todo tipo de coisa pra aparecer na slow-mo. Vamos ver o que eles criaram com o Galaxy S9. Agora é uma demonstração. É, esses dois aí. Oh, God, this is scary. Go, go, go! Olha, uma sensaçãozinha. Hello, I'm Gav. I'm Dan. We're the Slow-Mo Guys. Eu sou o Dan. Somos os Slow-Mo Guys. We did name ourselves appropriately. Let's test this bad boy out. Vamos testar esse carinha aqui. Oh, lovely. Loving it. Stop, stop. Olha aí. 2, 1, go. Estão testando com coisas bem coloridas ali, né? Provavelmente para mostrar... Deixar melhor a questão da demonstração de imagem, né? De novo, né? São 960 fotos em um segundo que estou a captura. É muito rápido. E ali mesmo no celular tem um editorzinho ali para você mexer na... É, daí você consegue colocar partes rápidas e lentas. Né? Exatamente. Olha. Uau! Vamos ver agora qual que é a outra. Quer saber como fazer seus super slow motion vídeos? O Dan vai estar ali depois do show, né? Depois da apresentação. E o Gav vai explicar algumas... enfim, alguns algumas truques, dicas, alguns truques que eles fazem. Pra mexer com o celular nessa questão de câmera lenta. Super slow mo stacks up against... Typical slow-mo on a agora vamos comparar o slow motion, super slow motion da Samsung com o slow motion comum. Olha, na esquerda é o normal. Super slow-mo e na direita é o super slow motion. Galaxy S9 do lado direita e o outro normal. Olha só a diferença. O rosto do cara congela e a água fica como se estivesse no espaço. Slow-mo. That means you can slow down the action. At just the right você consegue atrasar a ação bem no momento certo. Ali é o gatinho pegando o negócio. O que é melhor do que o vídeo de gato? Super slow-mo cat um vídeo de gato em super slow motion. Super slow-mo. Achei que ia falar dois gatos. We have auto capture. E tem captura automática. Você escolhe uma hora na uma área na câmera e daí na hora que alguma movimentação aparecer naquela área, o celular já começa no slow motion. Você consegue transformar o slow motion em GIF, que é o que todo mundo quer. Que é o que todo mundo quer, porque o GIF é GIF. GIF é a vida. Ó, você consegue fazer o GIFzinho aí, ó. Imagina o que isso aí não vai virar no Instagram, hein? Pois é, virgem, mãe. Nova moda desse Instagram. Vamos ver como que é... Criar suas obras de arte aí. Sua própria obra de arte, vamos ver. All I do is open up the camera. Abrindo a câmera. Quem sabe faz ao vivo, ô louco meu, olha lá. Achei que eles iam jogar água um no outro ali, cara. 3, 2, 1, go! Isso, vai. Pronto, olha, filmou. All right, I think we got it, let's check it out. Vamos ver aqui o que é o resultado. Olha lá. Olha lá, isso aí é o resultado em slow motion. Vocês podem nossa, ver que olha essa água, hein? Gravar. A água tá com um aspecto super cinemático ali, né? Caramba! Super. E você viu, ele, quando ele clicou, a partir do momento que ele clicou é que ele, ele não ficou em slow. Exatamente, I'm ele totally nem... Again. You gotta see it again. Sorry. Ele quer mostrar de volta. Ó, oh, parece uma geleca a água. Ela é estranhíssima. E daí, ó, o celular automático... Nem é água, ele é a moeba. A moeba, a moeba. A moeba transparente. Automatic background music is added, and you can customize. Olha, ele fez o vídeo em slow toda motion. Toda vez que fizer o som de fundo, né? E toda vez que fizer o vídeo, dá pra você mutar a música, o som de ambiente, colocar qualquer outra música. Sim, pelo editor da Samsung. Agora em agora é câmera reversa. Pretty amazing, isn't it? Tá dizendo que é incrível, super né? Incrível. Of course. O pessoal tá impressionado também no chat. Todo mundo tá impressionado. You'll want to see them all the time. Agora vocês querem ver esses vídeos o tempo inteiro.
Ah, você consegue colocar os vídeos em super slow motion como protetor de tela. Que legal, hein? Olha o cachorrinho ali, tela, ali, o cachorrinho se sacudindo. Então, no caso, você pode colocar basicamente qualquer coisa legal, né? Personalização. Incrível. Nossos parceiros na Dodo e no BuzzFeed já criaram várias... Ah, o The Dodo já criaram várias demonstrações interessantes. And I can't wait to see what you come up with. Mal posso esperar o que vocês vão conseguir fazer com isso. Não importa quantas fotos ou vídeos que vocês façam, vocês não precisam se preocupar, porque o S9 vem com mais um microSD. Então vocês podem expandir a memória interna do aparelho, né? E tirar a quantidade de fotos que vocês quiserem. Agora eles estão falando que isso é um super destaque, né? Porque o S5 veio 100, né? É. Agora eles já estão... Ah, mas pisaram na bola e corrigiram, né? Corrigiram já faz um tempinho. É. Agora já é super ferramenta. Mas é importante ele comentar que não removeram. E não removeram, exatamente. Agora eles estão trazendo a câmera dupla incrível pro S9 Plus. O S9 Plus vem com uma lente de ampla abertura e uma normal, né? Olha, ele tem estabilização ótica nas duas câmeras, então você pode tirar fotos super claras e sem borrões, né? Tanto no modo retrato ou no modo amplo, né? Aí, ó. Telelens e wide lens. O objetivo é a grande angular. Exatamente. Tem esse Live Focus aí, ó, que você consegue tirar retratos interessantes. Então é o modo retrato, né, da Samsung, só que parece que é um pouquinho diferente, né? Vamos ver. Ah, você consegue mudar isso depois mudar de tirar depois foto, também, tipo é. Pixel 2. É, se um celular desse faz 960 frames por segundo, faz absolutamente fazer qualquer coisa. Dá pra fazer, né? Moleza. Molezinho. Então, agora o S9 é resistente aos elementos. Né? Então é água e poeira, né? Deve ser o quê? IPX7? Deve ser IPX7 ou IPX8. Tá falando do processador de imagem novo pra tirar vídeos incríveis. E a câmera dual no S9 Plus. Eu não sei, ele não falou da câmera com dupla abertura no S9 Plus. Então não provavelmente comentou. A câmera maior, a câmera de cima é uma abertura e a de baixo é outra. É. Aí ele pode combinar também, né? Ele combina e muda de acordo com o que for necessário. Please welcome Aaron Willis. Agora tá com ou é as duas, porque ele comentou que as duas tiravam fotos boas no claro e no escuro. É, pode ser também. Talvez as duas tenham abertura variável de 1.5 até 2.4. O que seria interessante, seria incrível, pra caralho, porque já tem estabilização ótica nos dois e abertura variável nos dois. Aaron Willis. Estou muito animado em estar aqui com vocês para falar mais sobre como a gente reimaginou a câmera. Parece que a gente está sempre procurando por novas formas de personalizar nossas imagens, nossas mensagens que a gente escreve, né? Por isso que a gente teve os emoticons, lembra dos emoticons? Agora os emojis. Agora a gente tem mais emojis, né? Mais emojis ali que eram os stickers, né? Os adesivos. Eles ajudam a gente a se expressar Provavelmente tem algum emoji tipo da Apple, né? Capturou o rostinho. Vamos falar do Animoji da Samsung agora. Nesse ano a gente está mudando tudo isso aí, com realidade aumentada. Agora você pode usar a sua câmera da frente ou de trás para mapear. Olha, é exatamente isso. Você consegue mapear suas... Pode criar Diferente do da Apple, você cria um emoji de você mesmo. Ah, cria um bonequinho feio, né? Bonequinho feio do você ficar... Tá pensando o quê? Mas é legal. Dá pra você personalizar o teu emoji, fica bem mais interessante. Não é aquele padrãozinho. Não é aquele padrãozinho que você monta. E aparentemente não vai ser só pro aplicativo da Samsung, hein? Vamos ver. A Samsung é só. Porque o da Apple só funciona no iMessage. Não tenho certeza se você consegue exportar. Olha, ele vai fazer ao vivo. O do iPhone, ele converte em vídeo. Um videozinho quando vai para outro lugar. Entendi. Mas não fica aquela coisa interativa. Não fica. No iMessage. Tudo que a gente precisa fazer é abrir a câmera. Vai no AR Emoji, né? O emoji. Criar meu emoji. Agora permitir acesso à câmera. Ele vai usar a câmera da frente. Vamos ver, ó. Será que vai criar o bonequinho dele já ao vivo? Acho que vai. Tirou os óculos. Tirou a foto ali pra criar o emoji de realidade aumentada. Fazendo um rastreio bem rápido, ó. Rapidinho, vamos ver.
criando o emoji com realidade aumentada. Olha lá, já foi. O emoji dele como ficou feio. Nossa, ficou sinistramente feio. É, colocou o cabelo, né? Colocou com a boca e a boca do cara tá gigante, né? Aham. Ah, dá pra personalizar algumas coisas. Olha lá, o cabelo, mais realista. Não completamente bald, mas como about this one? Yeah, that's much better. Nossa, olha lá. Cabelo do Ronaldinho. É. Cabelo do Ronaldinho. Aí eles estão ali, ó. Ah, é. Tenta esse aqui. Agora as roupas. Vamos ver. Tem um corpo totalmente desproporcional. Bem legal. É, tipo aqueles. Lembra daqueles cachorrinhos da Coca-Cola lá? Que tinha aquelas cabeçonas? Isso aí. Cara. Era da Coca-Cola. Pronto, aí, ó. Agora ele já fez o. Já tem o AR emoji dele. Agora ele pode fazer e sorrir e fazer outras expressões. Ah, agora. Então tá rastreando. Veja como parece engraçada. Você consegue colocar a mensagem de voz nesses emojis AR. E isso gera 18 emojis automaticamente. Olha lá, que legal, hein? Uma foto só. Ó, você consegue compartilhar esses emojis com seus amigos. Não importa o tipo de smartphone que eles têm. Ou seja, é uma plataforma aberta. Ó, fazendo com a plateia lá. Ao vivo. Ao vivo, ó, você pode mandar no WhatsApp. Tem um WhatsApp ali, ó. Os mensageiros. Olha, Facebook Messenger, que são os principais. Sure thing, Aaron. I just pulled up that AR emoji I created of me. Estamos aí com quase 14 mil pessoas acompanhando. Muito obrigado, gente, para vocês que estão sintonizando. E vão mandando comentário. Tô vendo que já estão gostando aí do que eles estão mostrando. Bode Poco, o pessoal tá falando do Bode Poco do Facebook. Lembra daquela coisa? Bode Poco. Não era do Facebook, era do Orkut. Do Orkut, o Bode Poco. Agora ele transformou, ele se transformou num coelho. Foi o que o Thiago Fernandes ali falou. Bode Poco do Orkut está de volta. Tá de volta. Parece mesmo, né? Esquisito. E nós dois agreed that AR emoji would be the best one. A gente acredita. Hey Justin, let's check out your AR emoji. Ah, eles querem ver o do Justin. Hey, thanks, John. Finalmente vocês deixaram. Tava triste, ele tava triste já ali. Olha lá. Nossa senhora. Que legal, parece o Silvio Santos. Tempo. Parece o Silvio Santos. Ou aquele cara do Trololó também. Ah, é. Ele tá falando. O Cauê José falou que emoji é coisa de tiozão. Emoji é coisa de Olha aí, polêmico, hein? Polêmico. Mamiloso esse comentário. Tá falando da Copa do Mundo. Tá torcendo pra Espanha. Tem um monte de coisa que tava personalizar. O movimento da boca deles não parece tão natural. Não, parece que né? Parece um pouco sincroniza com o personagem, já tá ficando meio torto. Sim. Well, let me show you how I feel. Ele quer mostrar os 18 emojis personalizados que eles criaram. Olha esse daí. Aí, ó. Com o arco-íris, ó. Me ajudar. Arco-íris e tudo, né, cara? Porque tem que ser completo. Se vocês não querem criar seus emojis próprios, você pode usar outros rostos conhecidos, né? Rostos prontos e celebridades. Então tem de Hollywood. De 80 anos já, os últimos 80 anos. Tem o Mickey. Olha aí, tem um animal. Ó, tem os da Disney, ó. Os Incríveis. Os Incríveis. Cadê o Toy Story? É, uma parceria com a Disney. A gente consegue trazer um dos seus personagens preferidos. A Mickey, o Minnie e os Incríveis. Com o emoji AR, a sua câmera te ajuda a se expressar de uma forma que nunca foi possível. Não é só a lente para olhar o mundo, né? Mas sim uma ferramenta para usar de formas diferentes. Interagir de forma diferente. Agora fala da Bixby. Inteligência artificial que ajuda você a fazer mais com seu smartphone. Ela fica cada vez melhor, todo dia. Vamos dizer que você quer traduzir alguma coisa de uma língua estrangeira. A Bixby usa inteligência artificial para fazer esse tipo de... Segure a câmera na posição que está na placa e ela traduz ao vivo. É tipo aquilo do Google Tradutor faz isso também. Tem uma ferramenta específica. Mas com o celular é bem mais interessante, isso, hein? Dentro do próprio sistema. Agora que ela fala de comida. Ela quer saber o que ela quer, o que vai comer antes dela de fato comer, né? Então, vamos usar a Bixby para ajudar. A ajuda da Bixby na hora de comer, vamos ver. Menu do dia. Tudo em espanhol.
Text search. I wonder what bacalhau abre a câmera e coloca na pesquisa por texto. Valeu. Vai traduzir tudo que está ali naquele painel do menu. Pronto, traduziu do menu. Primeiro para o inglês, de espanhol para o inglês. É legal que estava escrito pimentos relenhos com carne e traduziu pifilled. Eu não vi. Ele não pegou, não pegou todo o texto que estava. Ah, então... Olha, olha lá, consegue identificar nos alimentos mesmo, não só nas palavras. O nome das coisas ali também. Quilocalorias, o que é a comida, o nome. Isso aí é pra quem gosta de fazer dieta. Olha aí, ó. Todas as informações, sódio, potássio, proteínas. Vai direto pra esse health. Você tira a foto da tua comida e não precisa adicionar naquele aplicativo de quantas coisas calorias você come por dia. Já coloca até uma imagenzinha ali, uma figurinha. A gente quer que você passe mais tempo fazendo as coisas que importam e deixe a Bixby fazer as coisas. Uma nova forma de comprar também. Eu adoro comprar. Uma das coisas mais, as coisas que eu mais compro é maquiagem. Agora tô falando de cores demais. Ela tem que ver ao vivo. Ela não compra online, não gosta. Nem sempre tem o tempo para fazer isso, ela diz. Mas a Bixby deixa esse processo mais simples, com o Makeup Mode. Ela fez uma parceria com algumas marcas. Ou seja, você testa a maquiagem virtualmente no celular, né? Você aponta a câmera ali. Nem parece ela, ó, parece uma japonesa. Não funcionou direito. Ó, vai estar disponível. Ó, as lojas aí que tem, ó. Sephora, Amore Pacific. Isso. Vai haver mais oportunidades, né, pra usar esse tipo de coisa. Mas não é só isso. O S9 também será compatível com o AR Core da Google. Da Google, legal. Os desenvolvedores e os outros celulares antigos também, ali, né? Sim, Galaxy S8, Note 8. O AR Core vai para todos os principais da marca. Depois de tudo isso, vocês podem imaginar que eu adoro essa câmera. Não só porque tira as melhores fotos, mas porque torna tudo mais fácil. Desde comprar, até comer, até viajar. Com inteligência artificial, o S9 consegue revolucionar a forma como você trabalha, se diverte e interage com o mundo em volta. Agora, para dizer mais sobre o S9, a gente vai ter mais uma pessoa da Samsung ali. Vamos ver. Mark Naughton. Ele é diretor de produto, de portfólio de produto. É, tá achando o quê? Tem mais S9, não para não. Tem mais aí. Tô feliz. Será que vai falar do hardware agora? Provável. Provável, né? Não apenas imaginamos a câmera. Não só imaginou a câmera, mas sim um smartphone incrível para acompanhar. Para combinar, para acompanhar. Esse telefone é um portão para levar você para outros lugares. Outros mundos. Outros mundos. Com o S9 e o S9 Plus, a gente criou uma experiência de visualização incomparável. Totalmente imersivo. 5.8 no S9, 6.2 no Plus. E eles são de tamanhos bem similares, hein? Sim, sim. Mesma coisa do ano passado, né? 2017. Barcelona é incrível e nunca foi visto melhor através dessas telas. Olha aí, hein? Olha aí, proporção 18.5:9. Que é o que trouxe no S8 também mesmo. É, não mudou isso. Não mudou. Mas nesse ano tem mais brilho, diz ele ali. Então fica, fica brilhoso quando necessário e mais escuro quando precisa também, né? Se adapta aí, ó. É o tradicional. But for a truly immersive viewing experience, the sound has to be amazing too. O som também tem que ser incrível para combinar com a imagem, né? O S9 tem alto-falantes nas duas pontas do celular. São os mais altos já colocados no telefone da Samsung. Ó, parece que é um avião, né? Finalmente o som estéreo no celular da Samsung, né? O cara colocou o som no home theater do palco, como se fosse o celular. Demonstrações, né? Olha lá, é da AKG o som. Que é subsidiária da Samsung, né? A Samsung comprou faz um tempo. E tem a certificação Dolby Atmos. Pra, claro, softwares e jogos e vídeos compatíveis, né? Não é tudo que vai funcionar com Dolby Atmos. Não é qualquer coisa, funciona assim. Quer dizer, que é totalmente imersivo.
Ó, pra quem viaja muito pro espaço, né? É. O pessoal da NASA vai usar bastante. Nossa, NASA. With Dolby NASA, o Will Smith no Independence Day. Também o Elon Musk com a SpaceX. É. Dolby Atmos takes advantage of the S9's Dolby Atmos, new stereo speakers. Ele, o Dolby Atmos se aproveita dos novos alto-falantes estéreo. E te coloca dentro do ambiente. Do ambiente. Então você pode se imergir no vídeo, no filme que está assistindo. Os speakers ainda, dos alto-falantes. Você pode ouvir, ter essa experiência tanto no alto-falante quanto nos headphones, dos alto-falantes. Agora ele está dizendo que é conveniente ter o plug de fone de ouvido. Ah, no fundo agora do é conveniente, né? Cutucando Google, cutucando Motorola, cutucando Apple, todo mundo que tira. Mas é super conveniente. Eu acho uma palhaçada tirar isso. Eu já uso fone Bluetooth faz muito tempo, mas ainda acho que devia ter sim o plug, né, cara? Todo mundo usa. O pessoal aqui no chat tá tudo concordando. Ei, pessoal, todo mundo acha que tem que ter mesmo um plug para fone, um plug de 3,5 mm? Ou não, é dispensável. Já vamos falar. O S9 funciona com um dos chipsets mais avançados do mercado. Ó, tem conectividade mais rápida que gigabit, né? Na 4G. Muito gigabit. Available on a smartphone. Uma das mais rápidas disponíveis no celular. Vamos ver. Não sei quanto a vocês. Mas eu gosto de assistir um filme sem interrupções. Mas quando eu estou no meu celular, eu sempre faço várias coisas ao mesmo tempo. Mas na Samsung, a gente está sempre melhorando essa experiência de multitask, né? Quando você tem recebe uma notificação, você arrasta de baixo para cima, abre numa nova janela, um pop-up ali, né? Você escreve em cima do que está vendo antes. Ó, você pode responder uma mensagem sem ser interrompido, sem interromper o vídeo que está vendo. Não é simplesmente sobre ver mais ao mesmo tempo, mas é sim sobre mudar de uma tarefa para outra sem nenhum tipo de fricção. A tela home screen do Tem modo horizontal, hein? Isso é novo, né? Normalmente você tem aplicativos horizontais, mas a home screen não. A interface agora... Olha, todo mundo gostou, hein? Já faz tempo que a galera queria um modo horizontal. Recarregar o seu celular vai ser muito fácil. Então, tem um carregamento sem fio rápido. Então, o rápido ali para ele é importante. Você consegue carregar convenientemente e bem rápido, sem se preocupar com cabos e coisas. Então, para construir o S9, eles escutaram o feedback das pessoas, né? Dos clientes. Transformar a experiência mais confortável, mais imersiva e mais intuitiva para quando as pessoas viverem as próprias vidas, né? Tem S9 ali. Esse é o aparelho que revoluciona a forma como a gente imagina um smartphone e o que eles podem fazer. Isso é para gerações que são mais visuais, mais sociais do que jamais aconteceu. Esse é o futuro dos telefones mobile. Antes da gente ver em pessoa, pessoalmente, então alguém vai demonstrar software, serviços e segurança. Isso. Provavelmente vai ser aquela versão business, né, do S9 que foi vazada ontem. Ewi Sukchang. A gente tá aqui massacrando o nome das pessoas. Ele é o executivo aí de segurança e outras coisas da Samsung. Ele vem na cadeira de rodas. Thank you all. Ele agradece a todos. Saúde a todos também. Inclusive a gente que tá aqui em todo lugar, no mundo inteiro. As the head of the software research and development. Ele é o líder de pesquisa em software e desenvolvimento. Sempre estive animado com isso, com a forma como a tecnologia transforma a vida mais fácil, deixa a vida mais fácil. Our devices grow from the standard feature phones of the early 2000s to the smartphones we love today. Estou orgulhoso em ver como que evoluiu os feature phones do início dos anos 2000, 90, né, até como que eles estão hoje, os smartphones. E ter ajudado também para falar AI, no desenvolvimento de realidade virtual, inteligência artificial, machine learning. O objetivo dele sempre foi oferecer a melhor experiência possível,
combinando o melhor hardware e o software mais avançado. A gente acredita que você não pode ter um sem o outro. Mas com os dois, isso pode ter um impacto profundo na vida das pessoas. É por isso que a gente se tornou um líder global em chips, telas, sensores e em softwares criativos e serviços que revolucionam a forma como você vive e trabalha. Com um telefone móvel no centro da sua vida conectada. Hoje, os telefones Galaxy conseguem fazer coisas que a gente nunca imaginaria, como organizar a sua agenda, comprar coisa no mercado, e traduzir uma página, contar calorias, criar imagens que são realmente você, que representam você. Nosso objetivo não é só simplesmente fazer ótimos telefones, mas para fazer você aproveitar eles ao máximo. Então eles querem transformar ele, deixar ele mais rápido, mais fácil. Repetindo aí pela décima vez, o que todo mundo que entra repete. Repete que é mais fácil, mais rápido, mais simples. Para revolucionar, para ser social. Exatamente. O discurso padrão da Samsung esse ano. Agora vamos falar do sistema de pagamentos da Samsung. Compatível com o maior número de sistemas possível, 20 mercados. Já. 20 mercados são 20 países, né, no caso. Isso. E ainda vão já expandindo para esse ano, hein? Mais acessível. Samsung Health. A gente está ajudando eles a viverem vidas mais saudáveis. A experiência é simples, tão simples quanto usar uma pulseira, né, no pulso. Exato. Então eles estão agora tá contando a contagem de calorias vai para lá também, né, para Samsung Health. E agora tem um dos sistemas de internet das coisas, né, maiores, é o da Samsung. De concorrência com a LG, que apresentou aquele ThinQ lá na Switch. Com o Bixby, a gente criou uma plataforma inteligente que torna a utilização do telefone mais fácil. Se adapta à forma como você usa e antecipa suas necessidades. Com capacidades poderosas de inteligência artificial, ele entende o mundo em volta de você e te ajuda a se expressar. São só algumas das opções de software e serviços que a gente está usando para transformar a sua vida. E são apenas a ponta do iceberg. Segurança é mais importante do que nunca agora. Nossos dados são a nossa posse mais valiosa, né? Mais preciosa. As empresas precisam lidar com esses dados com cuidado e muita responsabilidade. From our software APIs, por isso que nossas APIs de software... Todo ano eles falam do Knox, né? Todo ano eles falam do Knox. Mas, de fato, você não vê coisas da Samsung sobre vazamento ainda. Não vê, né? Felizmente. Felizmente. And top rankings from industry analysts than any other platform. É, isso que ele está falando. A segurança é super top. É a prioridade deles máxima. É, o consumidor... Eles estão falando que o S9, o Knox, né, do S9 está pronto para uso corporativo. Então, eles estão oferecendo uma série de serviços para facilitar a vida do pessoal de TI, né, dessas grandes corporações. Fazer atualizações, o pessoal de IT vai controlar as atualizações, sincronização com a nuvem. A gente criou o Knox para os negócios porque o ambiente de trabalho está mudando rapidamente. Mais rápido, a gente está levando nosso trabalho para casa, a gente está misturando, né, nossa vida pessoal e profissional, levando os objetos, os nossos aparelhos de um ambiente para o outro também. Os negócios estão em todos os lugares do mundo e se adaptando a todos os nossos aparelhos. Precisamos criar espaços de trabalho mais flexíveis. Isso. Agora, Enterprise Mobility, mobilidade para as empresas. Né? Agora está falando do DeX, né, que é um ambiente desktop que sai direto do telefone, celular, né, produzido pelo teu próprio telefone. Algumas ideias que já vêm ao longo do tempo aí sendo falado e volta meio atento. Agora o DeX pede diferente, olha, o telefone fica deitado para a pessoa usar o celular como tela, touch. Como touch, Among the most exciting frontiers of technology. Estão falando que isso é uma das fronteiras mais importantes da tecnologia. They don't stand alone. They build on a foundation of amazing hardware,
powerful. Aí ó, o Nox vai abaixo do sistema operacional. Sistema operacional, ele tá entre o hardware e o Android ali, o Nox. Então ele tá numa camada bem próxima do hardware. Que é uma proteção interessante. É, porque aí se pensa que descobre um brecha no Android, o Nox impede a ser ao hardware. Exatamente. Aos dados. Quer trazer o mundo conectado para a vida aí, com muito mais segurança. Isso aí. It will be ubiquitous, available on any and all devices. Está disponível em todo tipo de aparelho. Understanding and ser pessoal, entendendo e antecipando suas necessidades. It will be open. Vai ser aberto, future growth and innovation. Vai convidar a inovação e o crescimento futuro. Você vai todo ano ficando melhor, enquanto nossos engenheiros levam os limites aí. Os limites, levam essa inteligência artificial aos novos limites. Bixby 2.0. Então fiquem de olho. But I promise I'll be back. Não pode dizer mais por enquanto. Now, I hope you will enjoy seeing everything about Galaxy devices can do and start with the incredible então, S9. Eu espero que vocês fiquem aí animados now, com o que like o S9 pode fazer. Stage, DJ Cole. Ele vai convidar de volta o DJ Cole para o palco ali, né, que é o chefão da Samsung. Vamos ver. DJ Cole voltando ali já, né? Pessoal, para quem está chegando agora, já foi mostrado o Galaxy S9 e o S9 Plus. Depois vai ter mais imagens e testes com ele. E também vão falar, acho que ainda de hardware alguma coisa. Ainda não tem detalhes de preços, mas para vocês que chegaram agora, já falaram sobre as novas câmeras aí. Daqui a pouco a gente vai fazer um apanhado geral do que eles falaram. Falaram um pouco de design, de serviços e software, também, de segurança. 16 de março. 16 de março. Vai estar disponível para compra nas lojas... Em lojas físicas, né? É muito para esperar, mas já dá para fazer a pré-compra no site da Samsung e nas lojas parceiras. Então, 16 de março, pessoal, você pode trocar ali e economizar, ó. É, pode trocar um telefone antigo pelo novo. E às vezes que dá um bom valor no usado. Dá um bom valor de volta, um bom desconto no novo pelo usado. É isso aí, valor da tabela FIP e com 60% de entrada e 36 vezes sem juros. Taxa zero. Né? Taxa zero, né? Só no feirão da Samsung. Um pacote completo, personalizado. Que vai estar disponível no março de 16 de março. Eu convido vocês a explorarem mais e aproveitar todas as novas tecnologias incríveis que o S9 oferece. Vamos ver. Nosso espaço de mostra da Samsung, né, na MWC, vocês conseguem ver em primeira mão como que o S9 vai deixar sua vida mais fácil, mais saudável e mais divertida também. Por favor, vão lá, dá uma olhada. Obrigado. Será que é o fim já isso? Não, tá não falou nada de hardware, de quanto de armazenamento, RAM, processador. Só falaram que tem espaço para micro SD. Falaram que o processador é moderno, né? O mais moderno. Não disseram qual. Agora não falou preço, vamos ver o que vem. Nada. Só dia 16 de março. Mais data internacional. No site da Samsung já tem a pré-venda ali. Ah, olha aqui, ó. Olha o preço. $720 o Galaxy S9. E 839,99, 840 o S9 Plus. Exatamente, e tem o financiamento disponível ali, que é basicamente parcelamento nos Estados Unidos. Parcelamento e financiamento. Lá não é muito comum, né, você e ter no, na troca ali que eles comentaram, eles vão fazer... Eles pagam até 350 $350 nesse preço, você consegue dar um telefone antigo. Antigos. Agora, pra quem já tem um S8 lá e pegar seu 350, é brabo, hein? É pouco, hein? Né? É porque pouco. O S8 chegou basicamente por esse preço. É o mesmo, quase o mesmo preço, era um pouquinho menos. Agora você chega lá e... Eu acho que os caras conseguem vender um S8 por mais que isso daí. Não, vende por $500, 600 usado. Tem nenhum ano de uso? Pois é, né? Aí mais um pouco de videozinho. Câmera lenta. Só a câmera que eu estou mostrando agora, vamos ver. É, a câmera é o foco do produto mesmo. Vamos já ver aqui. Veja. Se tem os. Ó,
Tem só três cores disponíveis no site da Samsung norte-americano, que é o roxo, o azul e o preto. O cinza não tá ali. E dá pra você trazer telefones da Apple, da Samsung, LG, da LG e da Google pra fazer o trading. E alguns outros também, que eles alguns outros. Não, mas não queremos isso. Perfeito. Vamos ver o que eles têm. O site da Samsung já tem bastante coisa, pessoal. Basicamente, mesmas coisas que eles falaram. Olha ali, ó. Face ID, né? Deles, que Face ID. Reconhecimento facial. Agora tá uma galera dançando lá. Uma galera dançando com o celular. Eles são incríveis, os maiores dançarinos. Com os telefones na mão. Da Rússia, diretamente na Espanha. Na Espanha, em Barcelona. Tá lá os dentes de leão rodando. Ó, vamos ver o que é isso. Switch, Apple, Snap. Não fala nada. Olha aí, o cartão de memória. Wi-Fi LTE. Samsung Dex. Rapaz, olha aí, hein? Não tem especificações ainda, pessoal. É. Não liberaram. Vamos colocar nossa câmera aqui? Vamos pôr nossa câmera. Olha, galera, por enquanto, que a gente conferiu tanto no evento quanto no site da Samsung, não temos informações sobre processador, memória RAM, armazenamento, Bluetooth, Wi-Fi, não tem nada disso. Não tem nada disso. Eles só falam que é super moderno, que é isso, que é aquilo. Exatamente. Mas as especificações que a gente quer saber de verdade não estão lá ainda. Vamos fazer um link com o nosso povo lá de Barcelona? Então a gente vai falar com o Newton agora, lá em Barcelona, Newton e o Léo Rocha. Olha aí, vamos ver. Carregando nosso Skype. Carregando. Esse é o Newton, pessoal. Dá e um aí, oi moçada. Para o Newton. E aí? Tudo bem? Estamos ao vivo aqui para o Brasil todo. Newton e Léo Rocha. Ah, eles estão acertando o vídeo lá ainda. Acerta para nós aí um ângulo bom. E aí, pessoal? E aí, galera? E aí, tudo bem? E aí, como é que foi esse evento aí? Uma loucura? Cara, loucura tá agora, porque tem muita gente passando atrás aqui, porque vai começar o hands-on. A gente tá vendo aqui a área, deve ter, sei lá, eu escuto pelo menos umas 10 mil pessoas aqui. 10 mil pessoas na área. A Samsung ela fez um palco de forma de quadrado, né? Então eles lotaram todos os lados e ainda assim ficou gente de pé, ficou gente com lugar ruim. E agora aqui atrás vocês não conseguem ver, mas se a gente virar talvez consiga, tem uma galera na área de demonstração do produto. A gente vai ter que se estapear aqui com alguns milhares de pessoas para conseguir pegar. Vai ser concorrido esse hands-on aí, hein? Mete ali, ó, dá um jeitinho. Olha aí a muvuca que tá na Espanha, na MWC, hein? E escuta um negócio, Newton. Aí é Brasil, caralho. Escuta um negócio, eles não falaram nada, não falaram nada pra gente sobre hardware, hein? É, não falaram quase nada, na verdade, só deram uma pincelada, mas especificações não que falaram é qual Exynos, qual Snapdragon, memória RAM, não tem nada. Isso a gente tá aí meio que na base dos boatos, né? Que a gente espera um novo processador, nova geração do Exynos, acho que é 9180, não lembro. Mas é aí o equivalente top de linha novo, renovado da linha da Exynos da Samsung e também os modelos americanos, né? Lá nos Estados Unidos vai ter o Snapdragon 845. Exato. É o que a gente espera. Sim. Né? Pois é, mas é curioso porque a gente acessou o site da Samsung agora e nem lá tem essas informações. É, nem no site tem as informações. Eles detalharam quase informações tudo. Gente? Olha aqui, a gente já tem as informações. Vocês aí na Espanha não sabem. Mas a gente aqui em Curitiba sabe. A gente aqui em Curitiba já tem informação. Renan? 845. É o Snapdragon 845. Que era esperado. E o Exynos? 9810. É o Exynos. 9810. E tem GPU e RAM? GPU e RAM não. RAM tem 4 e 6. 4 e 6 GB. Modelos com 4 GB e 6 GB. 4 no S9 e 6 no S9 Plus. 4 no S9 e 6 no S9 Plus. Legal. Ainda falta, então, só GPU e alguns detalhes aí. Isso. E IP68. IP68, não é IP67, como a gente imaginou. IP68. O Léo vai fazer o hands-on aqui, ele vai entrar na fila. Tá bom. Opa. Conversando com você. Maravilha, o Léo foi pra fila e você fica aí. E aí, Renan, tudo bem? E aí, olha aí, todo o pessoal do Tecmundo lá, dando aquele salve. É isso aí. Isso aí. E aí, então, Newton, e essas novidades aí, como é que foi essa demonstração ao vivo? Cara, foi bem legal fazer a demonstração ao vivo. Tinha vazado aquilo ontem, né, que vocês já estavam falando, mas eles deixaram algumas coisinhas de surpresa. O negócio do Animotion, a gente já tinha uma ideia, a Bixby também, mas um pouquinho ali foi divertido. Rolou uma interação com a credencial de imprensa, pra gente sentir o Galaxy na mão, isso aí foi uma parada bem legal.
pessoal legal, ficou um bom tempo ali brincando, nem prestou atenção direito na conferência. A experiência era boa dessa demonstração aí, Newton? Era legalzinho pra você ver? Dava pra ter uma experiência, digamos assim, pra ver o S8 e S9 na mão mesmo? Cara, legal ver a questão de tamanho, de largura, que é uma coisa que você só poderia ver sentindo mesmo o telefone, né? Se virasse muito e ele ficasse mexendo, claro que ia dar uma tremida, mas a experiência em si era bem legal. Nossa, legal. E o que, que você achou aí dessas novas funcionalidades dos emojis aí? Será que vai pegar mesmo? Porque o pessoal que usou na Apple achou meio frescura, né? Mas é o recurso que os caras estão apostando, né? Ah, cara, eu não sei também, eu não sou muito fã, eu usaria muito, sei lá, nos 3 primeiros dias, ia mandar pra todo mundo fazer um monte de coisa, aí eu ia cansar. Eu acho que corre o risco de acontecer isso. Mas esse negócio de você fazer a tua cara, o pessoal adora muito aquele Bitmoji lá, usa pra caramba. Isso, Bitmoji, verdade. Ontem mesmo, estavam mostrando pra mim, lá no jantar, o pessoal, mandei isso aqui e tal, e pô, os caras fizeram isso hoje de novo. Então talvez pegue assim quem já é fã desse aplicativo. Saquei. E o que você tá mais curioso pra ver? Tá curioso pra ver a câmera ou outras funcionalidades? Cara, eu quero fazer o meu boneco agora, né? Quer fazer o seu boneco? Primeira coisa que eu vou fazer quando eu colocar a mão é fazer ali pra ver se ele me lê direito. É bom vocês descobrirem também se o SU9 Plus vai ter aquela câmera de abertura variável, porque a gente tá em dúvida, né? Porque ele tem duas lentes, né? O S9 Plus. Ele tem duas lentes, a gente tem que confirmar isso, é verdade. E talvez ele não. Talvez por causa das duas lentes já não precise da abertura variável que tem no S9. Porque aí às vezes uma câmera vai estar com F1.5 e a outra com 2.4, né? Daí não há necessidade de ter. É verdade, uma pra baixa luminosidade, é verdade. Exato. Então a gente tá achando que talvez não tenha. Vocês vão pra fila aí daqui a pouco, então, é isso? O Rocha já tá lá na fila. Pois é, o Léo e o Renan já estão preparando o vídeo ali, eu vou ficar dando uma olhada nos stands. Uhum. E nós vamos ver o que a gente vai conseguir aqui. E o que será que é esse pacote especial que eles comentaram aí? Eles falaram sobre um pacote especial que também estaria à venda dia 16 de março. Será o que é um que vem com os acessórios de realidade virtual? Talvez sejam uns brindes, né? Todo ano pode eles têm ser, um brinde. Pode ser, ou talvez com o Dex embutido, né? Isso, não sabemos ainda. Né? Uhum. Todo ano tem um brinde, né? Então talvez seja esse do que eles estão assistindo. E a gente achou curioso também que eles não comentaram sobre o preço, né? A gente conseguiu ver o preço aqui no site já. Mas foi curioso, né? No site já tem. Não, 700... não, eles só falaram... $720 o modelo básico, $840 o Plus. O Plus, isso aí. Isso não. E a gente não viu se tinha detalhe de hardware específico em nenhum deles. É, detalhes de hardware não revelaram mesmo. Só o Renan que conseguiu ali já de alguma forma. É. Não sei se eles já soltaram algum press release pra imprensa, né? Talvez foi isso. É, a gente recebeu o press release durante a conferência, deu uns spoiler até pra gente aqui. Então é disso que o Renan tá falando. Né? A gente tá aqui no escuro ainda. Então tá certo, acho que a gente vai agora pros comentários aqui do povo que tá ansioso pra conversar. E esperamos aí o hands-on muito em breve. Isso aí. Valeu, Newton. Beleza. Ó, hands-on já vai sair daqui a pouco. E a partir de amanhã começa a feira mesmo. Então tem boa, todos os stands, todas as empresas, inclusive a própria Samsung. E a gente vai passar por tudo lá. Beleza, maravilha. Então. Valeu. Até mais. Até mais. Alô. Alô, tchau. Maravilha. Agora a gente vai ver os nossos... comentários. Agora ali. Vamos voltar aqui para os comentários, o pessoal ansioso para conversar. Vamos ver o que o povo tá dizendo aí. $840 S9, é isso que a gente viu. S9 é Plus, isso aí, pessoal, exatamente. Motorola melhor marca e outros estão falando mal da Motorola aí também. Então, já tem gente comentando, ó, e o S9 com 4GB e o OnePlus 5 com 8GB, sei lá. Comentou o Pablo Kevin. Pois é, na questão do custo-benefício, a OnePlus tá sempre saindo na frente, né? Sempre saindo na frente. Os lançamentos deles estão sempre mas melhor. Mas também é importante a gente ressaltar que mais número nem sempre significa mais desempenho. Exatamente. Até porque isso depende do polimento que eles estão fazendo no software. E tem a questão da câmera também, né? Porque a câmera é uma parte do telefone que eles precisam de muito tempo de desenvolvimento e investimento também para aquilo ficar tão bom quanto é, né? A Google, nesse último ano agora, liderou a questão de câmera mobile, né? Uhum. Se a Samsung conseguir um bom desempenho com o S9, talvez eles voltem pro topo de volta, porque por um bom tempo eles estavam sempre todo ano com o melhor telefone em câmera, né? Eles tinham superado a Apple já faz o quê? Uns 3 anos já, né? Sim. Ou mais, talvez. E agora, de repente, veio a Google. Vamos ver se a Samsung consegue de volta esse topo lá no DxOMark, que até agora não falaram nada disso. Uhum. Talvez o DxOMark já esteja analisando o telefone, a gente não sabe. Dá até, talvez, interessante dar uma olhada depois. Uhum. E o que o pessoal tá dizendo ali? O pessoal tá perguntando aqui, o Gameplay Planet perguntou, o S9 terá Portrait Mode? Terá sim. Sim, eles falaram apareceu ali algumas demonstrações,
E mas parece eles, que tem umas coisinhas especiais. Eles também, não, né? revelaram nada, não revelaram como nada como do da Apple lá, não. Que mostra com fundo escuro, não, não sei o quê. Eles só falaram que vai dar pra regular. E vai dar pra regular depois. E tem algumas firulazinhas que a gente não sabe exatamente o que vai ser. Sim. É, vou até baixar um pouquinho esse volume aqui da Samsung, já que não tá tendo pra tirar nada agora. Já, dá pra tirar, podemos deixar só a Canfu aqui. Isso. Pronto. É, cadê os outros celulares? Só vão mostrar o S9. Rafael Luca, aparentemente, sim, né? Esse é o foco da Samsung na MWC, porém é possível, né? que tenha outros celulares lá para testar, mas celulares que já foram Isso. apresentados. Nada impede de que eles mostrem a linha A, né, de volta. É, a linha A que é mais recente, por exemplo, a mais recente deles foi o A8, eles junto com 2018, né? Isso, o A8 2018 foi o mais recente deles. Então, mas deve estar por lá nessa também. Nessa conferência, talvez eles mostrem no stand, né? O Newton falou que a feira começa amanhã, a feira começa daí oficialmente amanhã. Estar... Hoje foi só o evento Isso. da Samsung antecipado. Foi só o evento da Samsung, teve Nokia também e Huawei. E... Mas assim, de celular da Samsung a gente vai ver provavelmente só isso. Mas é possível que eles estejam mostrando alguma coisa na feira. Cláudio Rodrigues da Silva perguntou: Nova DeX compatível com o S8? Não falaram, Não falaram nada. Não falaram nada. Difícil dizer. Eu espero que sim, né? Porque é mais uma provável. Questão de software. E o plug é USB-C mesmo, né? É provável que eles liberem sim, até porque eles podem vender só acessório. Sim, podem vender Quanto só Quanto mais acessório vender, melhor. Pra eles é melhor, né? E a base do DeX eu acho que vai ser continuar a mesma. Então, talvez o software básico, né? Talvez vai ser o mesmo, só vai ter algumas adições. E o Danilo Júnior perguntou como vai funcionar essa nova versão do DeX. Não falaram. É. Não deram quase nada. O que a gente viu na apresentação é que como a base vai ser deitada, onde você encaixa o telefone, Isso. você vai conseguir usar como touchpad. Você vai conseguir mexer ali, dar uns comandos e tal. Que é mais ou menos uma ideia que a própria Razer já tinha apresentado com o Project Linda, que eles vão encaixar o celular no notebook e o Exatamente. Celular vira o touchpad. Daí ele é um pouquinho diferente. Talvez por causa dessa nova base, você não precisa ter um mouse de fato conectado no celular, porque antigamente você precisava de um mouse e de um teclado para fazer o DeX funcionar com o Samsung e o monitor também, né? Obviamente. É. Mas agora, como vai ser um touchpad, talvez não só necessite. Com o monitor. É, talvez só o monitor e o teclado. E talvez nem o teclado. Se eles conseguirem colocar um botão de alternar entre touchpad e teclado virtual. Você clica um botãozinho, ele muda para o tecladinho virtual e você digita Pode normal. Pode ser uma experiência diferente. Mas não né? foi mostrado ali na demonstração, não. Só mostraram que é pluga fácil e funciona. Pluga fácil e funciona. Talvez tenha alguma coisa no site da Samsung, Isso. a gente pode dar uma No momento um que a Samsung for fazer o lançamento no Brasil, que eles sempre fazem esse lançamento internacional, e quando o aparelho chega no Brasil, eles fazem uma apresentação para o Brasil. Então, eles demonstram esse DeX, né? No ano passado, eles demonstraram o DeX para gente, São Paulo, Curitiba e várias outras cidades, né? Isso. E talvez façam isso de volta, e a gente vai Deve poder ter. Dizer com mais propriedade se funciona tão bem. Deve ter. Pessoal, Moto G6, a Samsung não apresentou o Moto G6, foi só não, o S9. Não, só o S9. Não, quem tá perguntando, bastante gente perguntando o Moto G6, não teve. Moto G6 é para essa MWC, né? A gente tá esperando MWC, aí para chegar mas é no evento da Motorola, né? É Motorola novo, não... Então vai ser depois, agora ainda não tem informação sobre isso. É, Almir Rodrigo falou alto-falante estéreo, show. Alto-falante estéreo, show. Show. O Sim, único problema que talvez... Eu não tenho certeza se vai ser um problema ou não, mas é que assim, os dois... Um alto-falante vira... ele fica de frente para o usuário e o outro fica na lateral, que é o lugarzinho tradicional. Talvez não seja tão interessante quanto um Nexus 6P que a gente tinha Que antes, tem os dois alto-falantes para frente. Os da Sony provavelmente vão ser os dois para frente, que eles têm trazido isso, né? Isso. Mas não dá para dizer ainda como que vai ser isso. Mas já é mais imersivo aí para filmes Exatamente. E jogos. Exatamente. Finalmente, Samsung com um alto-falante estéreo. E o Dani Gister perguntou, S9 ou Note 8? Qual o mais poderoso? Cara, provavelmente S9, o S9. Mais novo, sempre mais poderoso. Vai ter um processador melhor, os dois são top de linha. O Note 8 tem um hardware Sim. totalmente parelho aí com o S8. E o S9 recente, é processador mais forte. Com o Note 7 ou Note 5, se eu não me engano, a Samsung emparelhou os dois, né? O celular o S8 ficou igual com o Note 8, né? E antigamente não, o Note sempre tinha um hardware mais poderoso. Ele meio que previa o que vinha no próximo ano. Mas agora é o contrário, quem prevê é a linha S, não a linha Note. Até porque, às vezes, isso aí depende muito do desenvolvimento da Qualcomm, que eles dependem disso. Isso, e da própria Samsung. E da própria Samsung. Então, às vezes, eles preferem manter no mesmo ano, que aí dá tempo isso, da outra empresa exatamente. Desenvolver. A gente não sabe se a Samsung está na frente ou se a Qualcomm está na frente nessa questão de desempenho, né? Mas os chips Exynos e o Qualcomm Snapdragon estão sempre parelhos. São similares, A diferença é mínima, né? Mínima, nos benchmarks. Nossa, tá muito rápido, muito comentário.
Pessoal, a gente tá tentando ler tudo aqui, mas vamos com 950 calma. 950 FPS, não, é 960 FPS, né, que eles disseram. 960 super FPS. Slow motion, super slow motion dele é 960. Se eu não me engano, algum celular da Sony, um top de linha da Sony, não sei se é o XZ, e tem alguma coisa assim também, essa não, quantidade não de lembro, FPS. Não tenho certeza nesse momento, depois a gente confere. É, aqui ó, o The Patriota falou outro negócio importante, quero saber da bateria. Também não comentaram também sobre bateria. Também não comentaram da bateria. Não falaram quantas horas de vídeo, nem especificação em miliampere. Nada. Então, ficou devendo bastante nas... E a gente não tem as especificações completas ainda. Não, absolutamente nada. O Renan disse que já tem ali. Então, daqui a pouco a gente vai publicar tudo sobre lá. Já deve, já deve ter alguma coisa. Mas, se eu não me engano, o vazamento era 3.100 para o 3.100 mAh para o menor e 3.600 para o maior. Para o maior, né? Não tenho certeza se é isso, mas eu acredito que... Que é um padrãozinho aí, né? Que é um padrãozinho. Que provavelmente o pessoal aqui no chat vai achar fraco. Isso. Do ano passado era 3.000 e 3.500, se eu não me engano. Isso. E agora aumentou 100 para cada um. É pouco, né? É pouco, mas... Já podia estar na casa dos 4 mil. Já podia estar na casa dos 4 mil. Denison Guimarães perguntou o seguinte. Óleo de fábrica? Não sabemos. Não foi falado, possivelmente, porque... Provável. O óleo já está sendo liberado em outros aparelhos da Samsung. Começou a chegar agora no S8, né? Inclusive, eles meio que começaram e pararam e retomaram de volta. E aí, até março, dá tempo deles colocarem o óleo já na versão 8.1.1, que é os devidos updates. Atualização de segurança e tal. O que mais aqui? Será que... Nossa, meu, muito rápido. André Azevedo, também não mostraram o iPhone 9. Ficou devendo. Ficou devendo. Samsung não, P2, não fez uma P2, legal. Sim. Bruno César perguntando sobre o P2. Tem P2, 3.5. Tem P2. Eles até tiraram sarro, né? Tiraram sarro com os outros lá ainda. Ah, com razão, né? Que é tela o, 4K, o pessoal que é muito. Não sabemos também. Não falaram especificação de tela. Ainda. Então, não dá pra saber. Mas assim, mesmo se for 4K, ela não vai ser exatamente 4K, ela vai ser proporcional por conta da proporção, né? Verdade. Ela é 18 por 9. Talvez então... seja o que ele no 18 por 9 sempre tem um maiszinho na resolução, talvez seja o 4K mais. É, sei lá. Que nem tinha o Quad HD Plus. Exatamente. Ou talvez um 4K Plus. Mas enfim. Mas não falaram nada. Eu acho que é o 2K, né? Que é o mais tradicional agora para os top de linha. Só a Sony que tem 4K. É, exatamente. Foi o Fernando Ribeiro que falou isso também, ó. O Xperia XZ Premium já tem a câmera em 960 frames. É isso então que a gente tava... Exatamente. Especulando. Gravação a 60 frames por segundo? Sim, vai ter a gravação a 60 além frames. Além de 60, né, gente? Já deve ter 120 aí. Porque para fazer o slow motion a 960, ele vai ter bem mais. Eu imagino que sim. Rafael Pereira, depois de quanto tempo baixa o preço? Ah, só uns 6 meses, eu imagino. 6 meses, mais ou menos, Por aí. Mas o bom é que quando lançar, o Galaxy S8 já deve sentir algum impacto. Ah, eu acho que nesse momento já está começando. Já deve estar começando. Se vocês forem pesquisar nas lojas, nas principais lojas aí do mercado brasileiro online, já deve ter alguns descontos, além do que já estava sendo descontado antes. Já estava com preço bom, Já estava com preço bom. Tanto é que quando a gente apresentou tudo sobre do Galaxy A8 Plus, do A8, o pessoal começou a falar que, nossa, não vale a pena, porque o preço de lançamento do A8 estava muito próximo do S8. Sim. O que, de fato, eu entendo eles, né? Porque você comprar um celular top de linha do ano passado é muito melhor do que você comprar um intermediário premium de agora, né? Enfim, o S8 tem uma câmera maravilhosa também. É, difícil, né? O Darenberg perguntou, o Galaxy S9 veio para substituir o S8 e S8 Plus ou o Galaxy Note 8? S9 tem a caneta da Samsung? Não. Caneta é sempre só no Galaxy Note. E o S9 vem só para substituir o S8. Isso mesmo. São linhas separadas. A gente vai ter esse ano o Galaxy Note 9 em algum evento talvez futuro. Talvez ele esteja perguntando isso porque o S9 Plus tem dual camera, que não tinha no S9 Plus do ano passado. Mas não, o Note 8 tem dual camera, mas a questão aqui eu acho que é um pouco diferente no S9 também. Talvez seja mais interessante do que tem no S8. Que é mas isso aí é uma coisa que a Google fez e outras empresas estão fazendo, que é lançar o modelo mais simples com uma câmera e o modelo Plus com duas câmeras. A Apple, né, tem feito isso. A Apple também fez uma isso. Uma câmera só. É. Porque aí, se você não faz questão de ter duas câmeras, não quer a teleobjetiva... Você pega o celular pega um modelo menor, mais simples. Mais simples. E principalmente no caso do Galaxy S9, que isso ficou bem interessante. Sim. Porque com a câmera... O modelo de uma única câmera, ele já é interessante por conta da abertura variável. É verdade. No fim das contas, talvez não vai fazer diferença alguma você ter, né, as duas câmeras. Na verdade, sim. Pela abertura, você consegue mais luminosidade, você não consegue tanto zoom. Isso. Mas já é bem interessante. Não, porque uma das coisas que as pessoas pegavam o modelo com duas câmeras
era por conta das diferenças de abertura. Exatamente. Que não necessariamente consegue... por conta do zoom. Exato. Então, acho que agora fica bem dividido isso. Quem quer zoom vai pegar o Plus. Vai pegar o S9 Plus e o A geral. Eu acho que o S9 normal vai ser o mais vendido, porque é mais tradicional, né? Porque tem... Enfim, essa questão da abertura variável já meio que compensa. O que vai mudar aí? 0,4 polegadas de tela, a segunda lente e fora isso, talvez 2 GB de RAM a mais. É, pro S9 vai ter um pouco menos. E a gente não sabe ainda sobre armazenamento, né? Não sabemos sobre. Mas deve ser tipo 128 GB no normal, talvez 256. No normal. Ou 64 no normal, não se sabe. Talvez 64, não tenho certeza. Mas também eles vão ter suporte aí pra 1 tera de micro SD, provavelmente. É, então não vai fazer tanto diferença. Foi o que ele enfatizou, inclusive. Talvez não revelou por isso. Falou, 64 GB vão achar pouco, vamos falar só que tem suporte pra micro SD, então, que aí guarda todas as fotos. Deixa pra depois, pra criticarem depois. Exatamente. Lucas Massac falou, vai superar a Apple. Aí vai depender, né? Vamos ter que ver só na hora do review pra saber. Sim, isso na hora do review. E o Note 9, tá perguntando o Arthur. Note 9 mais pro fim do ano lá. Setembro. É evento separado. Perto da IFA, normalmente, né? Matheus Henrique, quanto que vai ser a memória dele? Ainda não sabemos. Não sabemos. De armazenamento, sabemos. De RAM, que foi comentado aqui, é 4 GB de memória RAM. Isso aí. Tela 4K a gente já comentou, né? Hands-on, estamos fazendo hands-on para quem pediu. Isso. Lançamento do Gear S4, Paulo Zugaib perguntou. Não foi falado nada. De investíveis nenhum, né? Eles falaram que o celular da Samsung agora vai estar conectado com todos os aparelhos que eles têm, porque tem um aplicativo Smart Things lá, né? Isso. Mas só isso, não falaram nada de aparelhos. Eles até mostraram no primeiro videozinho lá um monte de aparelhos e tinha um relógio. Tinha um relógio no meio. Durante a apresentação tinha a Smart Band da Samsung lá, mais recente também, mas o relógio em si... Não falaram nada. Talvez eles não vão lançar agora. Talvez não vai. Talvez vai deixar para depois. Talvez junto com o Note 9, né? Talvez, não tenho certeza. Tá tudo mistério aí. Os caras não falaram nem de hardware. Não falaram nem de hardware, né? E a Samsung, eles tentaram fazer uma apresentação mais... digamos assim, mais... que o consumidor comum pode entender, né? Que a gente que é mais técnico, a gente gosta mais de saber as especificações. Mas daí ficou faltando as especificações, né? Não tem nem no site. Exatamente. Aí, e repetindo aí para o Jean Paternoli, para quem ainda não pegou essa parte, S9 por $720, S9 Plus por $840. Quanto que aí faz as continhas aí, o normal deve sair por $2.000 na conversão direta. Não, acho que dá mais, dá uns $3.000. Ah, é. Não, dá... 700 e pouco. 720, dá 2.100 só vezes 3, daria uns 2.800, né? Por aí. Se você for comprar nos Estados Unidos, tem aquela questão do imposto que lá é adicionado depois. É. E no Brasil, a gente sabe que o preço é sempre muito maior do que a conversão. A conversão aqui é 10 vezes, né? Então vai sair 7.000 S9, 8.000 o S9 Plus. S9 Plus. iPhone foi assim, né? Foi assim. Porque chegou por $1.000. Chegou por $1.000. Aqui chegou por R$8.000. Tá 8 por 1. Então 8 por 1 dá pra gostar. Vai ser caro. Vai ser bem caro, com certeza. Agora, S9 Plus tem câmera wide, não zoom. Exatamente, João Vitor Rodrigues. Ele tem câmera teleobjetiva e grande angular. Então, a grande angular para foto de perto, a teleobjetiva para foto de longe. Então, no caso, o zoom que a gente está comentando é isso. Em vez dele fazer um quadro de longe, ele consegue focar em objetos que estão à distância. Então, com isso, ele tem esse zoom, sim. Vai ser um zoom, na verdade, meio de software, né? Mas a lente em si vai ser Que automaticamente, quando você aplicar o zoom... mais coisas com a wide. O problema da wide é que tem muitos telefones que tem lente wide na frente, né? Uhum. E você vai tirar aquela selfie e fica... Duas pessoas já fica com tudo distorcido em volta, né? Então, ela é melhor pra traseira mesmo, né? Que fica lá, você não distorce tão fácil. Mas o detalhe é, ele tem zoom sim, porque você vai poder usar tanto zoom virtual... quanto um pouco de óptico. E o que esses celulares fazem atualmente? Você coloca o zoom e automaticamente ele já muda para outra lente. É verdade. Quando necessita. A lente normal, ela já é mais próxima, né, do que a lente wide. Então, exatamente. Talvez seja essa a questão. Então foi nesse sentido que a gente disse da questão do zoom. Investir no iPhone X ou esperar o Samsung 9? Douglas Grala perguntou. É muita questão de preferência. São modelos bem diferentes. Quem gosta do iOS... não vai querer o Android, né? E quem gosta do Android, prefere a liberdade do Android, não vai querer o iOS também. É muita questão de preferência. Mas agora, se você não tem preferência de sistema e está pensando pela questão das câmeras, da tela, etc., você vai ter que avaliar essas questões. A gente não sabe como é que é exatamente, dedicado, é importante para você, então o Galaxy vai ser mais interessante. Exatamente. Você quer uma tela cheia sem ter
o notch lá em cima. Um detalhezinho no topo. É, talvez, novamente, o Samsung mais interessante. Tela, a resolução a gente não sabe. Especificações de hardware a gente não sabe. E mesmo que soubesse... Eles só falam que é mais brilhosa nesse ano, né? É. Mesmo que soubesse as especificações, com certeza... É mais uma questão de review também, né? Então, você colocar um contra o outro aqui e descobrir... É, na palma da mão que você vai descobrir se isso faz mesmo diferença. Mas a questão é, como ele falou, investir, os aparelhos da Apple perdem o valor em menos tempo, né? Então, de um ano para o outro, os celulares da Samsung conseguem perder até metade do valor ou mais, né? Sim. E os da Apple, eles conservam mais tempo. Tanto que estava aí na casa dos... Você imagina comprar celular como investimento, talvez da Apple seja o melhor negócio, mas... O S8 estava aí na casa dos 4 mil, ano passado, no lançamento, né? Sim. E agora está por 2.500. Tá, é. E quem é possível compra, que agora baixe mais. Baixe mais ainda. E quando tiver a data de lançamento no Brasil, vai baixar mais ainda, provavelmente para ficar pra eles desovarem em estoque se tiver, né? Esse exatamente. É o que a gente imagina que acontece. Exatamente. É, o que mais estão perguntando aqui é... José Rafael, e a câmera frontal? Pois é, a câmera frontal eles também não falaram nada. Absolutamente nada, né? Só mostraram tirando selfie, emoji, tirando selfie. Fazendo aqueles emojis personalizados. Não falaram se é dual camera, não falaram qual que é a abertura. Não falaram absolutamente nada da câmera frontal. Então também ficou falando devendo. Falando nesse emoji AR aí, o que, que vocês acham aí, pessoal? Vocês acham que isso vai ser útil ou vai ser mais uma, digamos assim... Uma frescura. Uma firula da Samsung comparado ao que a Apple fez no final do ano passado também, né? O pessoal falou, o Newton falou do Bitmoji, né, que é uma coisa muito parecida com o Bitmoji. Uhum. E o pessoal tava falando que parecia o Bodypuck do Orkut. E de fato parece, né, o parece. Visual. E é, enfim, é mais cômico do que útil, né, aquilo lá. Dá pra compartilhar também, eles disseram que dá pra fazer GIF. O GIF, inclusive, você consegue compartilhar em qualquer lugar, postar, enfim, qualquer coisa, né, qualquer. Agora, uma coisa que me chamou a atenção nesse evento foi o multitasking dele. Pois é, legal. Agora a tela, a própria home screen consegue ficar na horizontal. Que isso é uma coisa nova, legal. Né, pro Android. Eu não tenho, talvez alguns telefones tenham isso, mas não, alguns Samsung telefones têm, o Samsung não tem. Da Samsung não tem, eu nunca vi. Normalmente é um recurso que eles só colocavam em phablet ou tablet. Pois é, que daí você consegue... Pelo tamanho da tela e tal, aí funcionava melhor. Agora vai estar disponível já pela isso. Home. Mas fora isso, essa tela suspensa ali que eles mostraram. Exatamente. Pausa o vídeo, faz o pop-up, você responde. E não é só aquela coisa na área de notificações. Porque o tradicional do Android puro, você baixa a área de notificações, você consegue responder numa linhazinha ali e acabou. Isso. O da Samsung aparece uma pop-up no meio da tela e você consegue interagir melhor. O que é bem mais interessante, porque você está num aplicativo de conversa, no Messenger, no WhatsApp. Às vezes a pessoa mandou 3-4 frases e uma imagem antes só aparece as últimas. Só aparece a última mensagem. Exatamente. Em texto, não aparece imagem. Se você responder ali, pode ser perigoso. É. Depende da situação. Exatamente. Então é um recurso legal. Vamos ver o que mais estão falando aqui. Moto G6 não tem. Não é hoje, é no continuar da feira. Alguma aí, notícia do Mi 7 também não? Também não. Vai ser depois. Rumores diziam que a Xiaomi não lançaria nada na MWC, mas... Tem sempre a possibilidade, né? Rumor é rumor, sempre, a gente não tem como saber. As empresas escondem essas coisas. Uhum. Olha aí, o Cícero Figueiredo perguntou, por que a TouchWiz é a mesma do S8? Pois é, a gente esperava que tivesse alguma atualização. Talvez tenha essa questão da pop-up, né? Mas, no geral, não. É tudo no geral, tá bem parecido, igual, né? Parece igual. E não talvez dá pra saber. Óleo, né? Não dá pra saber por enquanto. Vai ficar nesse suspense, eles também não comentaram nada sobre a atualização disso. Exato. Que mais aqui? Mas pessoal, quando vai ser mostrado o Moto G6, Bixby dois também chips, ficou só nessa questão sim, ali de mostrar. O Bixby foi isso ali, compras, tradução simultânea. Identificar os alimentos ali, né, que é novo também para Bixby. Legal, legal. Legal aquilo. Tem umas coisas legais. Agora, do ecossistema, eles só falaram que vai funcionar com outras coisas, mas não demonstraram. Não demonstraram. Eles já tinham demonstrado isso lá na CES, com televisão, com máquina de lavar, com não sei o quê, mas ainda tudo estava em versão experimental. Tudo experimental. Talvez nesse momento ainda esteja experimental, eles vão deixar para lançar mais para frente, né? Que aí eles vão ter um evento próprio para isso. 16 de março é o dia que vai ser lançado, que vai estar disponível para compra. Então, talvez até lá já tenha alguma coisa melhor, mas... Mas acho que é isso, né? Acho que é isso. Acho que é isso. Então, você que gostou, deixa o joinha supimpa, se inscreve no canal. Pessoal. Aproveitem e não esqueçam de acompanhar a nossa cobertura no site. Exatamente. Vai ter o artigo lá sobre o Tudo Sobre. Exatamente. Já está tudo pronto lá para vocês verem especificações, detalhes e o que eles falaram na apresentação também de forma resumida. Sim. E não esqueçam de continuar acompanhando, que essa semana tem muitos celulares aí de outras marcas.
que vão estar na MWC. Hoje já teve Nokia, agora teve Samsung e no decorrer dos próximos dias aí tem várias outras conferências também. E para você que está curioso e quer saber também quais são as novidades reais, a gente vai estar lá fazendo o hands-on dos aparelhos, então o do Galaxy S9 e S9 Plus. Acho que deve sair ainda hoje. É sim, nas próximas horas talvez. Nas próximas horas já deve estar no nosso canal. Se tiverem conseguido... Acho que sim, né? Sim. Tá movimentado lá, mas o pessoal vai batalhar. Tá bom, isso aí. E é isso. Isso aí, pessoal. Fiquem ligados lá, acompanhem, comentem lá no site o que vocês acharam. Se não deu tempo de responder aqui pra vocês, peço perdão, mas é muito comentário. Isso aí. E muito obrigado pela companhia, né? Obrigado, eu agradeço também. E fiquem ligados na nossa cobertura aí sobre a MWC 2018. A gente vai postar tudo que for possível e trazer... todas as novidades. E que tudo que não for possível também, porque a gente gosta do Samsung. Eu sou o Fábio Jordan, você me encontra no Instagram no arroba Fábio Jordan. E eu sou o Léo Miller, é Léo W. Miller, arroba Léo W. Miller no Instagram, no Twitter e todo tipo de rede social. É isso aí. Então, muito obrigado e até a próxima. Até a próxima, pessoal. Tem que encerrar.